coordenador Lianain, secretário de Estado Arte e Cultura, Eugênio Sarmento, ratou assunto nem Rafaim participa e a processo cerimônia cultural atuatur ricas mesa Parlamento Nacional FOM. Eugênio informa que o processo cerimônia cultural nem deputado Cira tem que ramuto cona, mas a realidade é tudo deputado Cira russi bancada CNRT, PD, UDT ou FM, la marca presença nem a tudo Cira se deu ramuto. Encontro a mim, a não encatar hoje, né? Maca a tu Cira bela ramuto. Agora, e a última da hora, macarona de ramuto. Enquanto o ato preparado, ona ida né, a mila equit ato dehan tambah saida. Hawa noi are husi perspektiva aminia husi liana ino toto. Si fo impacto ba futuro tambah ita nafatin sirau intende malo hodiak. Antes ida ne ato dehan mos katak mesmo ke kondisau ida nesene mai be importante ne ita hahu halo buat dia ke rumah atau bela fano itanya naiulun sira atau bela rona malu. Bancada CNRT la participa ia proceso cerimônia cultural tamba CNRT ha karak buka uluk nia fukung husi mesa baku fila. Nune husi bancada PD la participa ia proceso cerimônia ritual tamba ia tempo recesso deputado sira halau relatividade partido niang ia município. Ame até ne katak pode ser, né? Acontece também lá cumpre a Constituição, lá cumpre regras. Se será o processo, irá lá todo o processo, não vê que lei a tudo dá lá, mas a missão é fiar. E a missão é participar. A sua insegurança, né? Mas a minha lá é valor. Se está a cara a rir na ação, irá, e tem a alicerce, base na Constituição, né? Pois, mas pode ser, sei lá, né, mas o cone fazer para construção não vê que todo tu cara que todo tu harei e tem naí presidente mas o look assina a nessa presidente na altura né mano sim lá o vai né e tá sem modelo se tá lá o hela dia hela tu ir ser lá o agora para a mim pode não vê que será halo a mim considerar lá é valor a mim lá participa. E a duni informação na mesma camirona, cada que a cerimônia a tu hatur fila fali mesa para presidência nem em Parlamento Nacional. Bancada PD durante a nena e ela recesso. Neve e atividades barra glos, na mesma maca, a quase que a minha nessa partido, a ru que era se a fulan julho, a minha tinha plano, safari política, depois maio, agosto, nena a minha visita, fulan setembro, né, começa, tá matando na ba. E o município Sira atuhalo preparação monta estrutura Sira para a aldeia niniana. Mas questão ida o hinhatur mesa niniana né? A minha no indihankata ka karik ida na cerimônia político ida karik a minha todo vela participa. Mas tamma né ligado ba cultural né maka a minha no indihan quando cultura né bye bye né matimona hala cerimônia cultura né tem que ser core ni fukun Sira. Tambah itu nama kami Hanoi ni house ini hanya sehau mesak kau lah ibu bani. Atu bela hala decision ni dah mesak. Tapi nama kami ohin la bela partisipa, i house mus la bela partisipa. Enquanto ke presiden ti ho ni ni elemen tu sir seluk deputado sir seluk ni hoti halati bidade. Nama kerajaan nama kami ohin kami la konsel ke partisipa halati bidade. Presiden ti Parlamento Nasional afirma bancada hirak ni atu partisipa ou lai Parlamento Nasional no estado ida ne tem ke lau ba oin. Tu tem ke lau. Atu mai ke lau mai ne Parlamento tem ke lau na fatin funsiona na fatin para estado ni mus tem ke lau na fatin ba oin. La vele parado. Cerimônia processo cultural atuatur ricas mesa Parlamento Fogne, Liana Insira mai husi Ponta Leste, Central no Oeste, Liana Insira Hamula Kahu husi Liana Central Dili, no Seitaka husi Liana Insira husi Tapo Bobonaro. E a cerimônia ne participa husi Ministro Administração Estatal, Ministro Assunto Parlamentares no Comunicação, nomos deputados Sira husi Bancada Governo, Celestina Teles, Elio Gaio Ziamen.